eita, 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 a moda agora é dançar o balanga. Eita, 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 João Antônio e Rafael fazendo balanga. Eita, é o toque de duas balangadas, meu filho, cima. Era tipo aquilo ali? Tipo isso? Você pergunta ainda? Ai, meu Deus. Que curiosa. Eu não vou poder entrar em casa hoje. Estação Band FM. Band FM.